E aí galera, beleza? Vou chamar um vídeo aí galera. Continuando serviços aqui na Cascalheira. Continuar montando material aí galera. Misturando ele também, amontoando e misturando ele.
mostrar como é que ficou aí do lado. Feito aí, galera. Não deixe de se inscrever no canal se não for inscrito e deixar o seu like. Até o próximo vídeo.